Muito bem, pessoal, bem-vindos. Meu nome é Antônio. Nessa videoaula, a gente vai trabalhar a música Song of Storms, a Canção das Tempestades, do jogo Legend of Zelda: Ocarina of Time. Essa aula foi concebida para você que está a fim de aprender a tocar piano, mas que nunca tocou e que não sabe como ler uma partitura. Se você já sabe, melhor ainda, a partitura sempre vai ser disponibilizada aí no lado do vídeo e também o arquivo em PDF aí na descrição do vídeo. Bom, então, como você deve saber, a partitura ela te diz o que tocar e ela te diz quando tocar. Basicamente é isso, certo? Então ela te diz quais notas tocar, quanto mais para a esquerda, mais grave o instrumento e mais baixo ela vai estar na partitura. Quanto mais para a direita, mais aguda e mais alta ela vai estar na partitura. A gente não vai se preocupar muito com isso agora. Quanto antes você aprender a ler uma partitura, e a gente vai ter aulas voltadas para isso, mais fácil e mais dinâmico vai se tornar o seu aprendizado. No entanto, nesse momento, se você não fizer ideia do que está escrito nessas partituras, apenas imite o que eu estiver fazendo e preste atenção nas minhas explicações. Muito bem. Seguindo a recomendação de outras aulas, postura ereta, pés paralelos, o seu antebraço deve estar na mesma altura do plano do teclado. A sua postura de mão, ela deve respeitar o seu tônus natural, ou seja, sua mão não fica assim quando você relaxa ela do lado do corpo. Ela fica com essa curvatura. Respeite isso na hora de tocar. O meu papel aqui, entre outras coisas, é planejar o seu estudo. É por isso que essa partitura, como vocês vão ver aí no PDF que está disponibilizado na descrição, ela foi dividida em 6 linhas, e essas linhas vão ser as partes do nosso estudo. Muito bem, linha 1 da nossa partitura, mão esquerda, ou seja, a pauta inferior, que tem essa bolinha pontuada, escrito número 5 nela. Isso significa o quê? Pelo local dessa bolinha, eu sei que isso é um Ré grave, nesse local que você está vendo no tecladinho aí, e ela deve ser tocada com o dedinho, que é o dedo 5. 1, 2, 3, 4, 5. Ré, em seguida, Mi, Fá, Mi. Essa é a nossa mão esquerda da primeira linha. Coloque isso num pulso constante. 1, 2, 3. Ré, Mi, Fá, Mi. Sempre que possível, utilize um metrônomo. Lembre de configurá-lo para 3 por 4. 2, 3. 1, 2, 3. E na velocidade de 90 bits por minuto. Essa é uma boa velocidade para nós nessa fase do estudo. 1, 2, 3, Ré, Mi, Fá, Mi. Esse é o seu objetivo agora. 1, 2, 3. Pare o vídeo, estude essa parte e a gente já volta com a mão direita. Voltando, linha 1, mão direita. As notas que você vai tocar são Fá e Lá, conforme você está vendo no tecladinho. Em seguida, Mi e Sol junto com o Si. Você vai ver que são duas notas ao mesmo tempo. Toque isso, visualize sua mão. De novo. Esses foram os dois primeiros compassos. Os próximos dois compassos, Lá e Dó, com os dedos 3 e 5. E voltamos para cá. Então vai ficar desse jeito. 1, 2, 3, 1. Desculpem, 1. Com o metrônomo, 2, 3, 1. 1, 2, 3, 1. Repare que nenhuma das notas é tocada no tempo 1. O que isso significa? Você vai entender já já. Estude só essa parte com o metrônomo. Esse é o seu desafio agora. 2, 3.
pare o vídeo, deixe isso daqui ok nas suas mãos. Continuando, a gente poderia aplicar essa técnica de mão direita, mão esquerda na música toda, mas a gente também pode pegar num momento que nem esse, em que a gente já estudou essas mãos separadas, e juntá-las aqui, para a gente sentir como é que vai ser o nosso resultado final daqui a pouco. Lembra a sua mão esquerda? Isso vai ser o seu tempo 1, e em seguida... colocando num tempo constante. 1, 2, 3. Esse é o seu desafio agora. 1, 2, 3. Só esse trechinho, se for mais fácil para você. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Respeite sempre o dedilhado. Use sempre os mesmos dedos. Isso vai ajudar no seu, na sua memorização. O próximo trechinho. 2, 3. Junte esses dois trechinhos agora. 1, 2, 3. Esse é o seu desafio. Fique bom nesse trecho e a gente continua já já. Muito bem, continuando. Linha 2, meus parabéns, você já está tocando porque ela é idêntica à linha 1. Ou seja, você vai tocar a linha 1 duas vezes. 1, 2, 3. Linha 2. Meus parabéns, você já está tocando metade da peça. Linha 3. Aqui fica muito interessante. Ré, Fá e Lá. Observe no teclado as notas que eu estou tocando. Toque você essas notas. Observe sua mão. Lembre que a sua mão não precisa ficar grudada no teclado o tempo todo. Você pode tocar Ré, segura o Ré, Fá, larga para ir para o próximo Ré. Dessa forma você não precisa ficar com a mão esticada. Você pode simplesmente esticar e já relaxar ela aqui nesse Ré agudo. Então essa linha melódica da mão direita da linha 3 vai ser isso daqui. 2, 3. Ré, Fá, Ré. Ré, Fá, Ré. Dedo 4 no Mi. Dois, três, Ré, Fá, Ré. Ré, Fá, Ré. Já estou pensando no Mi. Esse é o seu desafio agora. Dois, três. Mi. Um, dois, três. Mi. Estude esse trecho e a gente já continua. Voltando então com a mão esquerda da linha 3. Vocês vão ver que ela é muito simples e muito parecida com o que a gente já tocou na linha 1. Eu vou fazer isso aqui. Ré. Esse é o primeiro compasso da linha 3. Em sequência, subi um passinho, todo mundo. Depois, mais um passinho. Agora volta. Se você está notando alguma semelhança com a linha 1, não é mera coincidência. É muito parecido com aquilo que a gente fez, só que em vez de usar as duas mãos, como na linha 1, tem uma pequena alteração e eu vou usar só a minha mão esquerda. Seguindo. Esse é o seu desafio agora. 2, 3, Ré.
Fá. De novo. Esse pontinho em cima de algumas notas, por exemplo, o Ré tem um ponto do lado, isso significa que ela dura mais. Agora, o Fá e o Lá, esse pontinho é um staccato, ele significa que essas notas devem ser tocadas bem curtinhas. E esse Ré ainda está suando, repare que fica um som mais contínuo, um som mais cheio. Picadinho. Cheio. Ok? Esse é o seu desafio agora. Estude esse trecho com o metrônomo e a gente já vai juntar essas mãos. Continuando. Linha 3 do nosso estudo. Mão esquerda e mão direita. Essa parte pode ser um pouco mais desafiadora, mas vai por mim. Ela é a mais gratificante também da peça, porque fica muito bonito. Só esse trechinho já tá bom demais. Estude isso. 1, 2, 3. Fique bom nesse trechinho e, em sequência, junte isso daqui. Dedo 4 no Mi. Repare que a gente dividiu essa linha em duas partes menores. É uma coisa que você vai fazer sempre que for necessário. Se for necessário ainda, divida em partes mais curtas ainda. Um compasso, por exemplo. Joia, eu estou esbarrando? Fique bom nesse trecho. Vai por mim, parece que eu estou te segurando, mas esse é o caminho para que você aprenda de forma mais eficiente. Vamos manter 2 compassos por vez. Estude isso. Depois, estude os próximos 2 compassos. Dedo 4 no Mi. Esses 2 compassos. Junte agora 2 mais 2. 1, 2, 3. Muito bem, esse é o seu desafio agora. 2, 3. Esse é o seu desafio. Estude esse trecho, só prossiga quando ele estiver ok. Continuando. Linha 4 da nossa peça. Dedinho no Lá, essa nota que você está vendo aí. Polegar no Ré. Fá Sol Lá. Depois. Repare que você está tocando um Dó sustenido e um Mi ao mesmo tempo. Isso daqui vai ser bem prático se você for mais para dentro do teclado. Evite de todas as formas fazer isso daqui. Para atingir esse Dó sustenido. Seu polegar está aqui na ponta e muita gente faz isso. Não, não. Coloque a mão mais para dentro. Ótimo. O seu Mi você vai tocar aqui, quase esbarrando na parede do seu instrumento. Não importa. É aqui dentro que você vai tocar. Então, de novo esse trecho. Mais para dentro. Pronto, meu polegar já estava no lugar. 1, 2, 3. Estude esse trecho e a gente já segue. Continuando, mão esquerda da nossa linha 4. Dedinho no Si bemol, que você está vendo aí no teclado, e na sequência. Só isso. Próximo compasso. Fá e Dó. Depois, de novo Si bemol, e agora Lá e Mi. Linha 4, mão esquerda, então.
só isso. Dois, três, um, dois, três. Esse é o seu desafio agora. Estude esse trecho e já seguimos. Juntando as mãos na linha 4. Lembrei a mão direita. Lembrei a mão esquerda. Agora. Mais uma vez, se for necessário, divida dois e dois compassos, ou um compasso por vez. Divida o trecho da forma que você achar melhor. Vamos manter de dois em dois aqui. De novo esses dois. A hora que eu já tiver bom nesses dois, junto os próximos dois. Desculpem. Agora, junte os quatro. Esse é o seu desafio. Dois, três. Dois, três. Muito bem. Fique bom nesse trecho e a gente já continua. Ok, continuando então, linha 5 do nosso estudo. Ela começa idêntica à linha 4, só que... um bom pedaço dela você já tocou em outro momento. Então vamos lá. Mão direita da linha 5. Lá, Ré, Fá, Sol. Lá com Dó sustenido. Lembra da mão mais para dentro do teclado. Lá, Ré. Só isso. Um, dois, três. Um, dois, três. Estude esse trecho com o metrônomo. Dois, três. E a gente segue já já. Mão esquerda da linha 5. Subi mais um. Desci. Só isso. Então, mão esquerda da linha 5. Si bemol. Agora um Lá. E Ré. Repare que a forma da sua mão sempre vai ser muito parecida. Isso porque a gente está fazendo tríades, que são acordes de três notas, elas sempre vão manter uma certa distância parecida entre uma e outra. Um, dois, três. É isso daqui que você deve estudar agora. Dois, três. Esse é o seu desafio. Estude a mão esquerda e a gente já volta. Juntando agora as mãos na nossa linha 5. Estude só esse trecho. Três. E aí? Linha 5, dois, três.
dois, três. Esse é o seu desafio agora. Voltando para finalizar a nossa peça, a linha 6 nada mais é do que a repetição disso que você acabou de fazer com a mão esquerda. Só que ela se repete. É isso que significam essas barras no começo e no final dela. Você vai tocar essa linha duas vezes. Em seguida, você vai voltar para onde? Linha 3. É isso que a forma dessa música está pedindo. Essas barras no final te dizem, toque duas vezes isso que está entre elas. E na sequência, ela te diz, volte para a linha 3. Soa muito orgânico do ponto de vista musical. Olha isso. Finalizando então, linha 5. Linha 6. Voltei. Linha 5. Posso ficar nisso aqui o tempo que eu quiser. Ou posso terminar com um acorde. Que acorde funciona bem aqui? Eu posso fazer linha 6 e terminar com Ré e Lá. Repare que eu abri mais esse acorde. Olha essas notas aí no tecladinho, eles te dão essa sensação de fechamento. Ou ainda acrescentar um Fá aqui na mão direita. O que importa é que tenha as notas Ré, Lá, talvez um Fá. E você pode repetir essas notas da forma que você quiser. Outro Ré, outro Lá, outro Ré. Última linha então. Pode ir diminuindo e o final fica por sua conta. É uma música de jogo, como eu disse, ela é cíclica, ela dura o quanto tempo dura a sua fase. Você pode terminar da forma que você quiser. Essa é uma boa dica, mas fica outra dica, experimente. Você sabe que as notas são Ré, Lá e Fá. Olha aí no teclado. Aqui eu deixo para você escolher. É algo que eu gosto de sempre inserir nas nossas aulas, que você tem uma certa liberdade criativa, dependendo do repertório que você estiver trabalhando, e esse daqui é o caso. Ok, pessoal? Então curta, compartilhe, deixe suas sugestões, suas críticas, peça suas músicas e até a próxima.